Alguém avisa o Leandro Hassum que ele tem uma proposta de casamento da minha professora. Infelizmente, não vou poder ligar pra ela. A Vrebe Trecagem. Achei! Sério? Olá pessoal, meu nome é Patrícia e seu canal Lares e Lugares. Hoje nós vamos mostrar a nossa rotina aqui nos Estados Unidos fazendo aula online. Eu estudo inglês, o Léo tá no high school e a Bela tá na faculdade. Bem, olá. Eu agora tô tendo meu primeiro período, ele é artes, ele começa às 7h10, quer dizer, 7h20, 7h10 é a hora que eu acordo. E ele termina às 7h14, então é praticamente uma hora que eu fico. E são 7 períodos que eu tenho no dia inteiro. Bem, então aqui é a aula. Eu uso o Microsoft Teams, aparece então aqui a tela da professora. Bem aqui em cima são os botões úteis. Tudo que os professores mandam aqui, ou que os alunos também. Aqui então é o botão levantar a mão virtualmente. Ah, agora ela tá falando. Bem, então nesse período eu deveria fazer isso com o meu nome. Eu tô tentando, tô começando a fazer agora. Tá horrível, mas não tem nada o que fazer. Bem, não dá pra ver direito, mas tem a vista num lago aqui da onde que eu durmo. Bem, agora o meu primeiro período acabou, eu tenho aula de italiano e é das 8h20, ou seja, eu tenho um pouquinho de intervalo entre as aulas até as 9h10. Agora ele tá falando o que a gente precisa fazer hoje. Either way, it doesn't matter. Those are your four places. I am currently in the process of getting everything combined into one place, aka Skyward, but anyway, for right now you need to look at those different places. Bem, agora eu preciso entregar uma prova que eu tinha feito em italiano. Bem simples, eu vou aqui em curso e agora eu vou encontrar italiano, que é aqui. Daí eu vou clicar, vai mostrar tudo que eu preciso fazer, que é isso daqui, ó. Vai falar que tá atrasado porque era pro dia 3. Só que não tem problema, porque ele disse que era tudo bem se entregar atrasado. Eu não sei se isso é uma coisa boa ou não. Mas eu vou aqui e agora vou entregar esse quiz. Entendeu? Tá escrito aqui atrasado, mas tudo bem. Essa era a prova lá que eu tinha mostrado no stories da minha mãe. O legal é que os meus professores deixam agenda. Bem, como eu já tinha terminado aquele quiz lá, que eu mostrei pra vocês, vou ter que fazer Duolingo, só que ao invés de fazer Duolingo, eu também vou ter que ver a lição. Tá falando aqui o que tem que saber, mas já sei disso, mas vou ler mesmo assim. Avrebbe tre case.
meu pai. Bem, agora eu já terminei tudo que eu precisaria fazer pra italiana, já fiz o meu teste, já fiz a Duolingo e eu não tenho nada faltando. Então acaba tendo esse período onde eu não tenho nada pra fazer e é o meu momento favorito do dia. Eu não faço nada, ou eu faço um trabalho que eu preciso fazer pra outra aula. Bem legal. I'm just so, so tired. Did you see it in the new place or not? I've had it all the time. And I have a feeling that one I did throw away. Oh my god. My mistake. It's okay. Ah, what a day. No, I hate this. What she does. The place is beautiful. It's gonna be for 5 years. She wants to buy a house next. So, you know, I ele vem da mesa da manhã. Só tem vocês três? Por enquanto, sim. It's so hard. Just look around. They have so much stuff. Yeah, a lot. You know, I don't. My daughter calls it Target. Quando eu começo a aula, o Léo já começou. Aí logo que eu começo, ele entra no primeiro intervalo de 5 minutos dele. Aí ele desce pra pegar alguma coisa pra comer e me dá oi. Esse aqui é o nosso livro. Ele é o Depois do Avançado. Ele é business, específico pra business. Good morning, everyone. Officially good morning. Hi, Carol. Good morning. Hi, Patricia. Hi, Stephanie. Hi, Samantha. Hi, Ana. Welcome Hello. Everyone to our class. Okay. Some announcements. Good news. This is it. Last semana. Week. All right. Last week. Yay. We return back January 11th. All right. Now, yeah. This week, all I'm going to ask you is for one exercise to turn in. Okay, so I have something to prove that you got a final, and I'll tell you what it is. But we're going to take it nice and easy, all right? We're going to be doing activities that are fun, nothing extreme, and Thursday is our last day. What I want to do is, there's a movie on Netflix, and it's a Brazilian movie. Bom dia, são 9h10 agora, já faz mais ou menos uma hora que eu acordei, só que eu decidi que tá na hora de eu começar o dia. Então eu vou arrumar a cama, vou preparar as coisas pra estudar e vou tomar um café da manhã. Melhor. Agora é a vez da Bela descer e pegar a coisa pra comer. Crossover. É porque o Léo já desceu. Eu tava falando que eu tava arrumando a cama. Antes eu vou pegar comida agora. Se eu consigo começar o dia, você arruma a cama. Senão não. Tô assistindo ainda o tal do filme, então tô na aula ainda, mas aí tô aqui no celular assistindo o filme. Porque depois do intervalo nós vamos conversar sobre isso. Com legenda em inglês, tô assistindo esse brasileiro com legenda em inglês. É interessante ver a legenda em inglês. É diferente? É. Teve uma hora que ele reclamou do calor que eles colocaram ali, uma coisa nada a ver. Acontece isso às vezes no Netflix, é o contrário. Eles falam em inglês e a legenda em português é totalmente ah, é. Isso é mesmo. Errado. Eu acho que eu não sei se eu já tinha assistido alguma vez assim, ao contrário. Eu assisto muito pouco em português com legenda em inglês. Mas é interessante ver o oposto.
Embora eu tenha essa mesa aqui, onde eu possa fazer aula, inclusive tem isso daqui pra eu poder sentar bonitinho, prefiro ficar na minha cama porque é mais confortável, mas se eu quisesse, eu poderia. Mas, assim, o jeito de falar dos brasileiros, que ele é com o Leandro Hassum, que ele é comediante, ele mora aqui em Holanda, não sabia disso. Aí o jeito de falar, todo assim, né, e aí em inglês é mais todo explicadinho, assim, né? Ah, sim. Estranho eles conseguiram comer todo mundo numa mesa, só. Pois é, né? Comer todo mundo numa mesa na noite de Natal não acontece na nossa família. Olha que a nossa mesa é grande, né? Terminou por quê? Mas precisa de umas 3, 4. Eu tô pra ti. Por quê? Meu pai, Leonardo. O quê? Tá, então como eu ia dizer antes de ver essa cena do Leonardo, era que eu tenho que pegar uma carta antes de começar a fazer tudo, então eu vou fazer isso agora. Tá bom, agora sim eu vou começar a estudar. Essa é a minha cara depois do filme. Eu ri, chorei, ri, chorei, ri, chorei, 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 ri. Tô ainda chorando. É ótimo, é ótimo. Assistam. Edson, assiste esse filme. It's amazing. It is so funny. I love him. What is his name? Excuse me, his name again? Because I don't want to have to. Leandro Hassum. Oh my God, he's. I want to marry him. Okay. And then that kid that showed up, you know, he's really sexy. Anyway, he lives here. He lives here in Windermere. Excuse me? He lives here in Windermere. I told her. He lives in Windermere? Yeah. Single? Is he single? I don't think so. No. Leandro Hassum tem uma proposta de casamento da minha professora. Hoje a aula foi um pouquinho fora do normal. Ela não deu nada sobre o livro, e porque ela quis começar a semana então mais leve, né, com esse vídeo. Então por isso que hoje foi tranquilo assim, mas normalmente não é assim a aula. Eu vou aproveitar agora o intervalo, que eu sempre faço alguma outra coisa. Ou eu fico pesquisando genealogia, ou estudando sobre DNA. Mas agora eu vou começar a baixar já os vídeos da câmera para já ir editando e preparando a edição desse vídeo. Bem, então agora com esse lindo fundo eu vou falar algumas coisas. Então agora já terminei o meu primeiro período, que é artes, meu segundo, que é italiano, meu terceiro, que é inglês, meu quarto, que é AP Human Geography, o meu quinto, que é ciências, e agora eu tenho finalmente o tempo, como se fosse um recreio, na verdade, a lanche recreio, por mais ou menos meia hora. O que eu faço nesse período? Eu fico usando flashcards, que é onde eu tenho que aprender os idiomas, e é, porque é o melhor momento, é cedo, não tem nada pra fazer, então faço isso. Agora são meio dia e cinco. Eu acho que eu nunca tive tão aliviada na vida. Eu tinha que ligar pra minha professora pra fazer uma pergunta pra ela, só que ela não atendeu, ainda bem, tava quase morrendo de ansiedade. Eu vou mandar um e-mail então, porque é meio complicado escrever a pergunta, porque é muita coisa, mas vai ter que ser assim. Infelizmente, não vou poder ligar pra ela. Aqui são os meus decks, eu separo aqui por it, é italiano, ru, é russo. Aqui tudo que eu preciso fazer tá em verde, que é isso daqui. E as cartas novas em azul. Claro que eu não faço tudo isso num dia, geralmente eu só tô fazendo esse daqui, o russo, 625. São
Tecnicamente, 625 palavras, mas é o dobro porque eu coloco em inglês, russo, russo, inglês. Agora que eu terminei os flashcards e eu terminei já 5 aulas, eu só tenho francês e geometria. São praticamente 2 horas ainda. Eu ainda tenho como se fosse 10 minutos de recreio, que agora sim eu vou descer lá embaixo e fazer alguma coisa, porque eu também quero descer um pouco. E só que eu tinha que fazer um distrito ser democrata, republicana. Ah. Eu gravei tudo, então tu pode mostrar. Tá, que foi bem o vídeo que tu fez. É? Sim. Ele tá contando agora que a aula que ele teve hoje foi exatamente o vídeo que ele fez aquele outro dia explicando sobre as eleições dos Estados Unidos. Era o que ele tinha que fazer hoje na aula, mais ou menos, né? Porque aquele vídeo foi bem mais complexo do que isso. Sim, sim, claro. E fora que eu também fiz o... como se fosse do Brasil, né? É, eu também fiz como se fosse no Brasil. Ali era uma coisa fictícia. Que eu fiz como se fosse uma pesquisa também, que foi bem legal fazer pra falar. Ele adora. Tu não tá vendo a minha cara de choro? Chorou? Nossa, me lavei nesse filme ali. Ri, chorei, ri, chorei, ri, chorei, ri, chorei. Que é isso? Ah! Aquele vídeo, aquele filme brasileiro. Ah, tá. Sério? É bem bom. Ai, eu acabei de fazer uma prova agora. Não tirei a nota que eu tava esperando. E eu acho que eu vou fazer uma coisa louca. Eu vou fazer uma prova final agora. E vou ver no que dá. Se eu acabar essa prova e fizer mesmo ela, vai ser o meu último dia de aula hoje. Eu vou fazer um trabalho que eu devia ter feito quinta-feira e que eu faltei. Eu vou fazer agora. Toda quinta-feira a gente tem ou uma prova ou um speech, que é um texto que a gente escreve e depois apresenta. Quinta-feira passada, então, foi o speech e é isso que eu vou ter que fazer. Vou ter que falar sobre uma receita que é a nossa preferida do Natal. You are here, please. All right, Annalisa, Carol. All right, Patricia, Stephanie, I know it's here with beautiful Rachel. What about Kathleen? Are you here? Please. Eu digo que é tipo uma tábua Ouija a aula, né? Porque... Wow, what an amazing... A professora fica perguntando, fulano está aqui entre nós, quem está aqui, responda. And bravo, Brazil, you did an amazing movie, I love it. Yeah. You know, my favorite part was when you were talking to his daughter. Foi a primeira vez que nós assistimos um filme em outra língua, né? Só porque essa semana é a última, é uma segunda-feira, então hoje foi diferente, mais tranquilo, mas normalmente a aula não é assim. So you do it during the week and then you turn it in on Thursday, okay? Oh, that's great. Okay. Yeah, all right. I'll see you tomorrow. Have a nice afternoon. God bless. Bye. Bye. Acabou. Tá frio. É, ó, janela aberta, tudo de manga curta. Eu coloquei casaco. Tá, como é que foi a tua prova? Prova do quê? Estatística. E como é que foi? Não bem. O que é não bem? É um B, só que daí a minha nota caiu de 94 agora. Ah, isso é mal pra Bela, viu? 94 de média é super mal pra não ela. Não é esse o caso. O caso é que a minha professora fez um monte de coisa por mim e eu tava esperando ir bem na prova. Pra retribuir pra ela? Uhum. Tu tem que fazer uma outra prova agora? Prova final. Mas como assim? Duas provas seguidas uma da outra? Não, essa prova... Não, posso fazer até sexta. Eu tô pensando em fazer agora. Eu descobri a minha nota do semestre já. Você com medo? Tu não quer estudar mais? Sim, eu vou estudar antes de fazer, mas... pensando em fazer hoje ao invés de fazer sexta. Eu tô nervosa e quando eu fico nervosa eu como muito. Bolinho, bolinho. Agora,
Assim, passou de 1h30, acabei minha aula. O Léo continua na aula dele. A Bela voltou pra estudar lá pra cima. Não é sempre que eu faço almoço. Às vezes eu pego alguma coisa congelada aqui mesmo, porque ninguém come nada aqui. Comi muito pouco. A não ser o Leonardo, que às vezes fica com as pernas ocas e resolve sair comendo que nem um louco. Mas hoje eu vou fazer almoço, então. Dá um jeito na cozinha e vou fazer almoço. Tá, eu vou fazer. Eu vou fazer a prova. Pode ser a coisa mais boa que eu já fiz na vida inteira. Mas eu vou fazer. Eu vou fazer um bife arroz e batata frita, algo bem simplinho. Enquanto eu assisto a Ana do Assombrado. Ó, vamos colocar aqui. Este Ajuda do Além no Hospital é o moço que nos conta. Aí o tempo passa rápido. Tem uns bifinhos de picanha, porque aqui o preço do bife de picanha é o mesmo que os outros. Então, vamos comer picanha melhor, né? Descongelar um feijãozinho, que eu já tinha feito. Olha a quantidade de sal que caiu. De ideia, não vou fazer batata frita porque eu tô usando air fryer com os bifes. Conta aí como é que foi. Tá, fiz a minha prova final agora, consegui acabar já. Que nota tu tirou, Isabela? Tirei A. Aham, uhum. Imagina se não. Ai, não, eu tava com medo porque eu não queria que minha nota caísse, mas consegui, então foi bom. Pega lá, tem um bife que acabou de sair. Ah. Comeu já? Comendo. Esse pé de quem? Teu. Esse prato? Uhum. É meu? É. Eu vou sujar um bife, tá? Obrigada. Aí, eu e o Léo já terminamos as aulas, a Bela ainda não, né? É porque eu começo mais tarde também. E eu tenho um horário mais flexível. Vocês têm dessa hora até essa hora. Eu faço quando eu quiser. É. Mas eu prefiro fazer quando vocês estão fazendo também. O Leonardo ainda vai estudar um pouco. E eu tenho outras coisas pra fazer. E a Bela vai continuar estudando. Então vocês continuem vendo. Achei! Sério? Aqui, enfiadinho. Meu Deus! Ainda bem. Eu posso estudar em paz. Deu, acabei esse semestre. Da faculdade. Semestre inteiro já acabou? Sim! Nossa! Então, pessoal, acabamos nosso dia de estudos. Estamos indo ver o pôr do sol. A Bela com o casaco. Casaco não, com o cobertor. Porque hoje, nossa, esfriou. De manhã não estava tão frio quanto mais tarde. De noite vai ficar 6 graus. Ai, que vento. Olha que lindo aqui, ó. Tchau, tchau. Tchau, até mais. Ai, que frio. Claro que tu ia estar com frio, né, Leonardo? Olha lá, tem dois aviões que vão se cruzar. Vamos ver se eu consigo mostrar. É, um aqui e um aqui. Cadê, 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 cadê? Eu consigo mostrar aqui.
ver, não dá, né? Tá tudo desfocado. Tudo desfocado.